Dat is niet in de para, de Bijbel. Dat staat bij de Hebreeën 10, versículo 24. Hebreeën 10, versículo 24. Is waar je bomang si bij je gebanden hè? Hebreeën 10, versículo 24. A palavra de Deus teve essa nossa noite. Laga-nos pagatino na outro. Estimular outro para demonstrar amor. E faz bom obra. Repetir. Laga-nos pagatino na outro. Estimular outro para demonstrar amor. E faz bom obra. Nos presenta. Nós estamos em temporada de ayuno ainda, nós estamos em recta final aqui na Anang. Mas um cosmo que encorajava Santa, agora nos acaba, já domingo, o nosso último dia de ayuno. Não guarda até outro ano, trouxe aniwari para o bairro de ayuno. Permitir ayuno para virar o lifestyle. E vida de ayuno e oração mistura o lifestyle e nós como ayuno de Deus. Então, pastor, eu não estava para o bairro de ayuno. Bom mês como ayuno de Deus. Mas esse é o momento e hora que eu vou estar. A hora de semana que eu tenho 30, um, ou dois dias, ou três dias de ayuno. Está bom mês esse é assim. Mas outra coisa que nós temos que começar assim como ayuno de Deus. Outra coisa que nós temos que realizar com nos mister de dia de nos vida como ayuno de Deus. Amém? Então, de três semanas aqui, a mensagem estava a reconstruir. Ok? Deus quer reconstruir nós. Nós temos que reconstruir a casa back. Ok? Nós temos que restaurar a casa back. Se é o qual que Deus está papiando. Deus também está papiando. E a noite, eu titulei a minha mensagem assim aqui. Para nos reconstruir ou restaurar nos mister de outro. Para nos reconstruir, a restaurar, nos mister de outro. Se você está na serviço dia domingo, vou por escuta o seu mandate também. Há uma coisa aqui, certa parte de dia. Ok? É fácil para me ilustrar isso aqui. Você, agora nós estamos falando de reconstrução, de construir, ou se você restaurar algo. Me está com uma ilustração de um caso. Você também está tratando do caso. De verdade. Você reconstruir o caso. Você tem um caso tanto tempo que acaba. Você mira certa coisa na comissão. Você decair. Então você tem um comissão. Você cambia a ventana. Não só voz. Você cambia a porta. Você faz uma coisa na sua casa. Você não pode ser humano. Você imagina que você tem um escovador de 3 metros de ancho. Então você que vai pôr a porta. Ou que vai entrar, pôr a porta. Você não pode. Ok? Nem mais que você é arquiteto. Você tem tudo saber de tudo. Você não pode ser. O mistério de um ende of dos mas um do cubo para ajudar a trecha e coisa que você tem que trecha. O teu reconhecimento porta que você tem. Porta a boa mesa desenhar o caso, porta a boa mesa contar se tu reconhece. O teu bom título não, mas o bom mistério é romano porta que não tem nenhum título e não tem nada. A única coisa que tem na vida com saúde que Deus adunê. Então, força de um braço não, que para ajudar a insa e porta e pôr caminho de Tingubai. Ao fim, se ventana, pôr caminho de Tingubai. Para o ser humano não ajudar, logo que dá o ar que ventana, então é ventana logo que dá o ar, se nada passa. Que mente para nos reconstruir, nos mister de outro, para sombra junto, nos porá se trabalho. Para nós por mira depois
Hey, lekker de bonita. Het is bon als hij. Maar wat is een roman? Een koe of dos. Een koe die we zijn voor het trabouw. Maar we zijn voor het binkla. Que mede nos mister di otro. Pa nos por reconstruir. Of restaurar. Nunca no quero que vos sopor. Junto. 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 Não está por nada, Jesus. Se bisa, caminha de dois ou mais de meu nome. E não me está me medindo. Caminha de dois ou mais. Caminha de dois ou mais. Se bisa, vou caminha de um. Caminha de dois ou mais. Mas o Jesus está focando na igreja. É o templo de Deus. Templo di Dios non è consistito in un ende. Templo di Dios è consistito in noi. Ok? Tanto non è mestiere di altro, romano. Non è mestiere di altro. Ok? De Hebreo 10, versicolo 24. Et bisa, laganos pagatin un altro. Laganos pagatin un altro. Top importante para nos pagatino na outro. Voral de tempo que nós estamos vivendo aqui, Roman. Nós temos que começar a pagatino na outro. Ok? Por isso é importante para como Romana em Cristo. Nós não vamos nos mesmos e nós só. Mas para nós começar a nos Romana também. Para nos pagatino riba outro. Mas eu vou me ter de Romão. Ante o Romão é me estebo. Mas se eu não estou mirando de Romão, eu tenho que buscar o direito. Se portar está malo, ante o me ter de uma oração de bo. Portar me ter de um encorajamento de bo. Portar me ter de, ei, bo por, é me ter uma palavra de bo. Também nós temos que buscar direito, nós temos que pagar tino na outro. Não pagar tino para outro, papa. Para criticar outro, pero pagatino no outro para ajudar outro, pagatino no outro para nos ajudar outro, para nos bandilanti. Mas você sei Deus que para nos bandilanti, para nos por lograr, pero para nos por lograr, nós temos que ajudar outro, não descurajar outro, não desanimar outro, pero ajudar outro. Muito obviamente, nós estamos claros para descurajar o humano. Portar o humano tem uma boa ideia. Portar o humano quer dizer algo bom. Mas é uma coisa importante. Mas obviamente, nós mesmos estamos descurajar outro. Você quer que eu pôr aqui? Não vou ligar nem, você cansa de culpa. Portar para a coisa importante, é importante. Mas portar para o humano, sim. Encorajar, dizer, ok, vai para o pôr. Da tenebo de oração. Não laga nada estrobabo. Que mende nos mester, maneira a palavra de missa, pagatino na outro, irmão. Mas eu te embeste, agora eu vou pagatino na outro, não? Vou poder ser irmão também, é que dou. Mas eu estou bem, irmão, também, irmão, vou mirar atrás de lomba. Mas há pouco também se está canando, está vindo atrás de e abusi por mira e devi se e kido romanti uovo tra i suoi capelli però non scudo onde con essi bobi se e kido pagatino non smestir di altro. Ok, in Filippense nan dos Filippense nan dos versicolo 3 e devi sa non ha nada per ambizione egoista, né buia barata, ma sia umilde e considera e altro di tamas cubo. Non ha nada per ambizione egoista. Se botti ambizione egoista, no, non si può aiutare altro. Se botti egoista, non può aiutare per umano. Sa di con? Ma se tu cosco boccasi, bocchi sta con pobreccio per un mese. Você vai ami, ami e ami. O mundo que você vai ami, ami e ami, então como você quer para ajudar para o humano? Mas agora você ajuda para o humano, não?
Quando tingo wa con di bota. Quando tingo wa sirte borumang ba yuda, wa pa bu yude ku amor. Eru mante bi jao basa con bu yuda morato, no stre chim pari costa mi cas, mi che update mi cas, o ba yude. O passo ba mira esta bonita ventana. E acaba ba ku mi se bira mane egoista passo di bonon tasina. Ba comprende? Anto ya e mo sa mi bobbi we Miami digi drek e ki mi rumang ki do ki corazón. No laga no sa sin nada pa ambition egoista ni buya barata. Mas sea humilde. E condition di bu corazón mi seta humilde. Pa bu yuda bo rumang bo mi seta humilde. Bo mi seta humilde pa bu yuda otro. Paso tinis nan tambi ko tabayu dabu anto nang sa turkos. Nang sa kos mio. Bako prende? Na binyo dami. Abi sa e binyo dami sa kos pero to komisi fira ta ami binyo da abo. Paso en vez bo binyo dami babin leis mi the last word. Babin bisami ko kos mi seta. Babin bisabi yu dami rumah sa iso bating wazi pa mi. Dis tene ko ki pa mi klaber nata mas. Pero babing, no, é coisa muito grande, é bom, mira com que bom, para que... Não, Romão, please, bem ajudar-me, ok? Bem ajudar-me, com coração humilde. Então, é sempre essa condição de nosso coração para nos ajudar outro. Para nos ajudar outro, nos mestre tão humilde. É também isso que nanan, não há assim nada para ambição egoísta nem buia barata, mas seja humilde e considerar é outro de tamás cubo. Considerar é outro de tamás cubo. Que mesmo você está contente, agora você mira, você manda progressar e vai adiante. Então você tem que chegar na abo, para você ajudar, você manda, dois, três, tá, vai adiante, assim na ceia. Você está contente, para você mira, você manda, dois, três, tá, vai adiante. Então, se está abo, tem que ajudar, de amar Deus, danque que você porta parte de bendição para o humano. Então, eu também sabo no versículo 4. Não fica somente riba vosso cada seu mesmo interesse, mas riba é um dia outro também. Muito op e bem, nós estamos aqui, nosso próprio interesse. Nosso próprio interesse. Pero ave Dios que pa bawa ki interes di borumang tambe. Waki interes di borumang tambe. Basta, wapi bes, nos tin problema, no? Basta di kong, paso nos tawak nos intereso. Nos tawak nos so. Anto wapi bes, ora nos tawak nos so, no? Wapi bes, nos ta kere problema ko nos tinta, nos so tine na mundo. Paso mara nos tabay si tawak nos so. Nós estamos bem se tawak nos próprios interesses. Nós estamos bem se tawak então dor que você tawak você só de tanto no Romão é problema que você tem segundo você está só tine. Por hora você começa a tawak interesse de Romão então logo realizar que Romão portanto também compartilhar algo que você então você pensa tá, me está me passando dor de coque então logo realizar que então me só pero junto você está no ajudar outro junto você está no orar para outro passou assim que mais coque. Un tubo santo en cuase oración. Pero si de verdad te vas a botar, lo que queda de un bocoso, a boco bocoso, entonces te llega el camino de Dios en que papo llega. Pero la ganos comienza a botar otro también, hermano. Toma tiempo para botar, hermano, su derecho. Toma tiempo para botar, hermano, su necesidad. Toma tiempo para botar contacto, hermano. Toma tiempo. O bebés, no, hermano, está ahí. Pero não passou a romantar e se identificar, o romance do coração está contento. Toma tempo para boar contato com o romance. Ok? Não toma tempo para boar sua cara. Toma tempo para boar um fellowship com o romance. Para boar papo com ele, para ter contato com o bendicionar o romance. Toma tempo para ser. E nosso acto de predicador, não? De predicador na 4, versículo 9. É também preferível dois gente junto com um gente só. Para sombra junto não goza mais de não trabalho. Junto não goza mais de não trabalho.
E se um de nós dois cai, e outro te adelanta. Pero malo pessoa que cai, ora está só. Para sobre não tem um ende para adelanta. Você está compreendendo qualquer palavra de Deus que você sabe hoje noite? Você aqui que está duro, não? Ora vou pretender de que era que me sou, me tem um ende. Então vou dar a boa de um banho, ou de um câmbio. Então, não é um tempo para ajudar a bolanta. Não é um tempo para atender a grita. Não é um tempo para atender a bisa ajudar-me. Eu sou sempre para querer que eu não me esteja em um tempo, toque, vou me expor, vou supor. Mas eu estava em uma situação, não é um tempo para escutar a voz de grita de desesperação, de mudança. Mas é a palavra de Deus que diz aqui, não é? Preferível docente junto com um ente só. Para somar junto, nanta gosta mais de nanta trabalho. Junto nanta gosta de nanta trabalho. E se um de nós dois cai, e outro te adelanta. Então, você está tanto espiritualmente, se você mirar, e não espiritual. Para somar espiritualmente também, se você busca direito de Boruman, você pode adelanta ou cai. Lo può aiutare, ora è debole, lo può incoraggiare. Però se non busca su dreggi, se non sa nada di Dio, da come ti si aiuta, da come ti si incoraggia, da come passi a dire, ehi, por lanta, stop di mira di cose negative, da come passi a dare una parola di incoraggiamento, se non busca su dreggi. Non smester di altro. Nos mister de outro. Me também pega em Hebreu 10, versículo 24. Te bisa laga nos pagatino na outro. Então te bisa estimular outro. Estimular outro. Outra palavra, encorajar outro, animar outro. Pero aqui nanan, está indicar algo. Te bisa estimular outro. Para demonstrar amor. Que me diz, está pondo um paquí como eu tenho que estimular Borumang. Paquí como eu tenho que encorajar Borumang. Paquí motivo eu tenho que fazer ele. Aqui não Deus te diz a nós, ok, estimular outro, encorajar outro, mas com um motivo específico, para demonstrar amor. Para demonstrar amor. Agora vou ler essa Galata 5, vou te mirar com o nosso papo de fruto do Espírito Santo e para mim um que também de lá está amor. Mas sem amor nenhum de sobrar outro fruto não vai não aplicar na minha vida. Se você não tem amor e para mim fruto do Espírito Santo nenhum de sobrar fruto não vai aplicar na minha vida, irmão. Mas se Deus te diz, se você não tem amor, não tem nada. Da mesma coisa, se você não tem amor, você pode ajudar por um irmão. Se você não tem amor, você pode me ajudar com nada, irmão. Mas agora eu quero também te ajudar, você mesmo também está ajudando. Também de amor, a maneira da palavra de Deus que você sabe o que não é. Estimular outro para demonstrar amor. Banco Murato de 1 Juan 4. Versículo 7. Querido não, laga não estima outro para sombra a morte bini de Deus. Turco te estima a nância de Deus e te conhece Deus. É um que não te estima. Não conhece Deus, para sombra Deus está amor. Que mãe te mostrava que não se estima. Ok? Sem condição, você tem que estima. Então, se você não estima, significa que você conhece Deus. Então, no versículo 21, eu te avisava. É um que te estima Deus. Antes, sim, como não? E sun cu t'estima Dios, mester stima suruman tambe.
Ese está el mandamiento que nos sale de Dios. Es un que te estima Dios, mester, es palabra ahí, cordé, marqué, mester. Es un que te estima Dios, mester estima ser humano. No cuente depender. No, bo mester, esse é uma condição, um mandamento de Deus que está, bo tem que estima por humano. Anche está farfelo, anche está poluxi, anche bom gusto su ambrou, anche bom gusto su nanixi, bo tem que estima por humano. Não tem excuse, pensei. Que mani, nós tem que estima outro, para sombra Deus quer para nós estima outro humano. Se nós não estimamos outro, se danificar com nós, não pode ajudar outro. Se nós não estimamos por humano, se danificar com nós, não temos interesse no que está passando com o humano. Nós não temos interesse em sua saúde espiritual. Temos que ter interesse em sua saúde natural. Nós mestre estima outro, maneira a palavra de Deus está assim a nós. Juan 15, Juan 15, versículo 12. Esta pisa es aquí también mandamiento: estima otro, manera a mí, estima vosso. Saca tu un texto nanku. Dios está sabiendo mes. Estima otro manera a mí, te estima vosso. ¿Vos está con Dios estimado? Hey, habemos puerta de casa que está, aleluya, gloria a Dios, al sabumán, alaba a Dios. Y un cristiano. ¿Vos está con Dios estimado? Dia Dios estimado, le bisabo, ei, vai cambiar bobida, ora vou cambiar bobida, vou bim back se kami. Senhor le bisabo, ora la estimado, vou tete mucha, ombra, fui mucha mue, bom mucha. Ela estima nos den pica. Ela estima nos, ora nos trabata malu. Ela estimabo enanang. En bisabo, vai cambiar bim back. Embi sabu tende ki kite pan shu chefe bu kurpan toro bota limpi bin se kami. Ori mi te estimabu. No. Dios estima nos mania nos tata. Dios te bisa nos awe e mi kepa bo estima bo rumang. Mes kos ku ame estimabu. Quanto bes nos te bisa rumang. Bo bote mania un teji de rumang. Poso ete cierto kos nanta asi. Kunta bai de acuerdo com a palavra de Deus, então estou com a misfera, com a missão antiga de Deus, então vou sacar um vale que foi culpa, não tem nada a ver com ele. Eu tenho que estimar por humano, minhas coisas que Deus estimava, vou me sentir paciência com o humano. Amira, amor, onde é fruto do Espírito Santo está paciência, se não tem amor, vou ter paciência. Vou me suportar por humano. Se não tem amor, vou suportar por humano. Nós temos que suportar outro. Mas são tão amigos que cambia ainda. Está Deus só por cambia ainda. Então Deus sabe que hora está cambia ainda. Mas coisas que Deus sabe que dia ela cambia a mim. O papi com mim, me quer atender, até dia me atende. Então está Deus só por acessar de nossa vida, irmão. Que mede nós temos que estimar outro. Cada vez que você estima por humano, acorda com Deus estimado. Corda com Deus te estimava este dia já, ué. Você quanto bebo te pedir Deus por dom para mim? Todo dia você vai cerca de Deus e pedir Deus por dom, Romão. Todo dia você chega cerca de tata, Deus por nai, uma bolha, pega trove, uma bolha, um coco, porta bom gusta. Todo dia nós te pega contra Deus. Nós te vai cerca de Deus. Então nós te forwak para Deus por donar nós. E conosco não te por donar nós, Romão. De conosco, para perdonar a nossa humana. De bom para perdonar a humana, para ajudar a humana. De com, ai, ela cama, cansa, acaba, tanto dia, acaba, cada vez, ela se ombe comigo, ela volve a ser, mas cansa. Agora, Deus me sabe, a noite, mas cansa, digo.
turdia bo te bin ser kami ke mes un situation an turdia bo te bin ser kami turdia bo te mi yor bi la ti makansa Dios te bisa abe sei toch Dios te pa nos turora an to Dios te bisa bo mira ta mi amor pa bo te pa nemi ku mi te pa bo turora min ta abandona bo min dalaga bo werfano min dia sampara bin ku bo karga Dios te bisa mi laga turas nang ku ta kargai kan sa bin bentanari ba je bentanari ba je Ora boru mam bim benta su carga riva bota come se fer esu sei ru manki da belmi io sa io sa che te bisame tro bello come ecco chi in che mi ni que telefono so e io sa che mi bisami no singo sin attende la che ru mam basse su carga pa bodu ne bise bo sa che do ne un palabra di incoraggiamento la che possin di su me sa alivia mostre unde tingo bai nostro mam mister di nos nos tingo stima mes cos cu dios stima nos Nós precisamos ter paciência com o Bruman, vamos ter paciência com o Boyu, o Bibi, nós precisamos ter paciência com o nosso Yunan. Nós estamos gritando, nós estamos cansando, nós acabamos. Deus está gritando. Ei, Deus está gritando. Nós precisamos ter paciência. Pensei, nós precisamos ser humilde. Então, se você não está humilde, bom para servir. Se você não está humilde, bom para ajudar. De palavra que importantíssimo, importantíssimo. Nós me sequer acordei para sempre. Juan 15, versículo 12. Essa aqui está meu mandamento. Estima outro. Ei, Birawake não mamãe, Birawake. Nada não passava, Birawake. E te bisa, estima outro, mescosco ami, estima bosso. Incondicionalmente, incondicionalmente. La che nos ban stimoto, la che nos ban inanan, ok? Ora nos sigi back, ora nos sigi back di Hebreo 10, versículo 24. E te bisa stimula otro pa demostrar amor, si da uno, demostrar amor, anto te bisa stimula otro tambe pa hasi bon obra. Stimula otro pa hasi bon obra. Tambien di bondad. Bondade também é fruto do Espírito Santo. Bondade. Se você não tem amor, você não passa bondade com ele. Se você não tem amor, você não pode dar. Se você não tem amor, você não pode dar. Você compreende o que eu estou dizendo hoje? Se você não tem amor, como você se dá? Se me pedir um pouco de água, então você não tem água, então como você se dá na minha água? Bondade. Assim bom obra. Assim bom obra. Hebreu 10:3. Versículo 6. Versículo 16. Hebreu 10:3. Versículo 16. Se bisa. Corda assim bom. E compartilha o que você tem com outro ende. Para sobra é sacrinanta. É sacrifício não. Que está agradar a Deus. É sacrinanta. É sacrifício não. Que está agradar Deus. Corda assim bom e compartir lo que você tem com outro ende. E não te sabe que não corda assim bom e compartir sobre de cos com outro ende. Sobre de cos, você quer mudar de uma? Hã? Ora, vou comer com o sobre, que vai com ele? Ok. Normalmente, você está com um cachorro, bestia, ora não come, não sobra, anda com uma bestia com cachorro. Borumang não merece sobraicos. Borumang não merece sobraicos. Borumang merece cos de valor. Mesmo um valor que tem pabo, é mesmo um valor que mestre realizar que Borumang merece. Esse é o amor que Deus estima nós com ele. Estima outro, mas com que Deus estima nós. Se não está bom para Abô, não está bom para Borumang tampouco. Dos Coríntios 9, 8 e 10. O que você acorda? O que você sabe que não? Acorda-se bom e compartilha o que você tem. O outro ende.
Então vá com Deus, tá? Vá com Deus, tá? 2 Coríntios 9. Coríntios 9, versículo 8. E te disse assim aqui. Tá bom, vá com Deus, tá? E Deus perdona vosso turcos na abundância. Deus perdona vosso turcos na abundância. E há sempre, e dentro do sentido, vosso portinho mais que o suficiente, para vosso mês e para contribuir com tur bom obra. Que é Deus que vai te servir, é Deus que deve saber, é a sua bondade que o humano, é Deus que mês te prove para o mês, tem para o mês, plus para o tem, para o bendicionar o humano. Que é bota sobreabundar. Está aí, até baixa over. Ok? Então, eu sigo isso assim aqui, versículo 10. Deus que te prove semia para o sembrador, sembra com ele, e pão para a gente come, lo dou na bolsa, semia que te multiplica. Já é bom que o bolso está assim, te vira um cosecha rico. Já é bom que o bolso está assim, te vira um cosecha rico. Que me diz, ah, bota bom. Isso não ronde, mas também está bom. Nós juntos está bom. É também um cosecha rico. É também um cosecha rico. Mas agora eu vou bendicionar para o humano, para o humano também bendicionar outro humano. Assim é que dá bem. É também um cosecha rico. Então Deus tem que dá multiplicar. Deus tem que dá bendicionar para a alma. Ok? É assim que diz em Hebreus 10, 3, para nós terminar. Hebreus 10, dispensa. Laga-nos pagatino na outro, estimular outro para demonstrar amor e a ser boa obra. Então, no versículo 25, ele dos partes, ele diz, nos mester curaxar outro. E esse é mais tanto ainda, segundo vosso tamira, dia de Senhor está cerca. Nos mester curaxar outro. Nos mester animar outro. Nos mester assim. Segundo nós também, o dia do Senhor está cerca. Você sabe como? Para a sombra de Deus, não quer para nenhum de nós vai perder. Deus não quer para nenhum de nós vai perder. Deus quer para nós turbar e salvar. E mais cerca o dia está, nós temos que animar outro. Para a Bíblia te diz, no último dia, não, de acordo com Mateus 24, no último dia, não, o cristiano, o romano, não amor para Deus, para motivo de maldade, o fria. Então, nós temos trabalho como Yunan de Deus, de animar outro. Nós temos trabalho para o ar, para a candela, no bar. Eu tenho que dar o ar e a candela, e você tem que dar on top. Também, nós temos trabalho para o outro, para ajudar a animar outro, para ajudar a encorajar outro, para nós que parar, para agora nós estamos em busca de nós, nós estamos claros para o nós turunto. Não há para você querer que eu vá para mim, está bom para ora bobim, ora bobim, ora bobim. Há para você querer que eu vá para você, está bom. Para sobre a faia que é a palavra de Deus. Deus não sabe o que é você. Deus não sabe encorajar para o humano. Encorajar para o humano. Então nós temos que acessar mais nossa miradia de Senhor está cerca. Você sabe a Bíblia de nós, 1 Tessalonicenses 5. Versículo 2, você deve saber isso aqui. 1 Tessalonicenses 5, versículo 2. Para sombra, você sabe, mas é bom que o dia do Senhor te chega de maneira ladrão de noite. Não é momento menos esperar. É momento que você espera, de maneira um ladrão de noite. Eu orei, eu tenho duas coisas. Nós todos temos uma fecha que nós temos que bair. Nós todos temos que morrer um dia. É dia de dia que o Senhor vem buscar nós. Ok? Pero tem um grande dia. Tem um grande dia que o Senhor vem buscar nós, sabe? É dia para mim. Nós temos um saco de dia no trabalho, tá?
Bosa ke dia betul muri. Amai lagi para papi ku ende hari eh asi. Wen bombong para papi ku ende sini ki masa sini ki bira bayar sini ki bira kara wagas sini kan gaya plate bau dulu mi. Abing reani mi yo morto. Mas no sa. Bosa ke dia betul bayi. Opi ende plan ya pa. Pe aya ki ya ni wari per na wo abri pa ni pa na wake ni wari ni pa na wanada. Tati ende ko plan ya ko spa we sina wo abri we. Ke mendi laga no swak. Laga no se realiza ku no se ta prepara. Pe se no se ku encuraja otro pa no se porta kla. Pa ora señor bini no sturbai roman. No sturbai no ami so pero botambe. Mesi mesun deseo ku amitin pa mi bai, mi mesi tinge mesun deseo pa botambe bai. Porque nós turtingo bai, nós turta yunan di Dios ku Dios ta stima, e nós tinku encuraja otro pa unto nos bai rumana. E dia e ora nós nu no sabe, pesei nós mesi prepara, pesei nós mesi encuraja otro tur dia. No guarda bisai no después nunca nda llega. Después lo duelbu. No guarda lo cual ku bo pasi awe pa mayang, porque bon sanda bo ta mayang. Laga no sasi lo cual que Dios te verwag de nos, pa no sasi como hombre, mujer, joven, laga no sasi el trabajo que Dios se llama nos pa no sasi. Van estima otro, van encuraja otro, y van ayuda otro pa nos por reconstruir el templo, el casa de Dios. Van ayuda otro pa de verdad, junto nos por vai delante, junto nos por crecer, junto nos por caga bom fruto pa Dios, junto pa Dios por agradar o remir a nos. Ora mi restauração em vida e me ser agradado mês. Então, ora, você que te passa ora um tata está agradado mês, está bendicionado, irmão. Está bendicionado. Lá que nos lanta para. A minha noite, não quero que você passe com você. Deus não ama nós. Para nós não sou. Unizou rontada sou só. Temendo irmão, nos pester de outro. Não te importa com grande nem com chiquibota, nos pester de outro. Ok? Não te importa quanto título vou te entregar o nome. O mestre de assunto, amigo, não tinha título para esse nome. O bebê, nós também nos prestamos. E ganha que está atrás, três que xuxa. Mas você que está passando, senão não passa de embocaia. E acabou a grita. E acabou, ah, não passa, casta aquela xuxa, casta aquela xuxa. Nós mestreinamos também. Nós mestreinamos. Nós mestreinamos. Não compreende? Nós temos que começar a wakende para sombra de um título, para sombra de um título. Não, nós mister de outro. Vamos valorar outro. Vamos valorar outro. Para sombra de Deus está valorando nós. Ele é que nos valora outro. Ele é que nos estima outro. Maneira de Deus estima nós. Tata, boa noite, nós te entregamos nosso mês nabo. E nós te pedimos boa noite por donar nos tata, para cada um beijo, tata, que nós não aplicamos a palavra. Para cada um beijo, nós queremos pôr nos só, Senhor Deus. Para cada um beijo, nós menospreciamos nosso irmão, Senhor Deus. Para cada um beijo, nós queremos estimar, de maneira aba estima nós. Para cada um beijo, nós estima sim, mas nós estima incondicional, incondicional, Senhor Deus. Para a noite, nós queremos pedir, Tata. Para ajudar-nos, Tata, para a liberdade, nós podemos reconstruir. E casa. Ajuda-nos a noite para a liberdade, nos realizar. Que está junto nos mestrar para nos reconstruir. Tata, me te pedi boa noite, Tata, ajuda-nos para nos por cuidar de outro, para nos por estimar outro e para nos por encorajar outro, meu Deus. Tata Santo, ajuda-nos, não larga nosso vácuo nos mês, mas de nós a noite um coração humilde, Tata. Dê-nos um coração com bom amor, Tata. É amor que sabe suportar. É amor que tem paciência. É amor bondadoso. Tata, ajuda-nos a noite, Tata. Para nos portar ainda um bondadoso. Que te dona, sem conta de receber back. Ajuda-nos a noite, Tata. Para nos por agradável. Na maneira que nos serve, nosso humano, Tata. Oh, meu Deus.
nós te agradamos, danke, boa noite, Tata. A palavra que nós escutamos, boa noite, por carga bom fruto de nossa vida. Para cada step que nos dá, Tata, por ter step de obediência e carregando fruto, que queda para sempre de nossa vida. Nós te agradecemos, boa noite, Tata. Bendiciona a nossa ofrenda, no momento que nós te damos a nossa ofrenda, Tata. Permiti, Senhor Deus, que essa queda saia fora de profundidade do nosso coração. La capa nos portuna contento, Senhor Deus. Posso estar agradável, ora boiuna, duna contento. E abo multiplicar para nós em todo sentido, Tata, dentro do qual nós te mestre, tanto espiritual como material. Benecionar-nos com o nosso becas, com o mando de graça que deriva a nós, e com o Espírito Santo que guia a nós. Nós estaremos a pedir boa noite, em nome santo de bom e com Jesus Cristo de Nazaré. E a povo de Deus te bença. Amém e amém. Deus benedicionava a Sara Romana.